O corpo. Aqui está o corpo. Carne de trigo e existência. Fluxo de sangue e de intenções. Corpo de homem. Corpo que paga contas e corta o capim, enquanto crescem os cabelos e os galhos da pitangueira. Eis o corpo. Fatal invólucro que nos matará a todos, quando por sorte falhar enquanto dorme. A morte. A palavra que persiste. A palavra que perpassa. A palavra pedra, dura e fria, como as mãos desse enfermeiro, que busca nas veias lembranças, resquícios ruidosos de infantis memórias doces de avó. Eis o corpo, limpo, leve e morto. Poupá-lo para quê? Pergunta muito grave. Poupá-lo para que chegue saudável aos 45, inteiro aos 54, quando uma mancha nas entranhas, ecografada e analisada, correrá os intestinos e a lucidez, que quando em vez fará lembrar dos excessos que não cometeu, pelos pecados de que se salvou. Eis o meu corpo. Corpo, entulho de ossos, cacho de membros, e pelos, e soros, e cheiros. Extenso arbusto de amoras doces, colhidas na manhã, fedendo orvalho e fumaça de acácia. Entrevado, adunco, caduco, a escorrer fezes e urina, a fazer-se em dor quando sina, breve lábio rosa de menina e fel. Corpo selvagem, animal e gente, unhas e vernizes e bordados e preces ordinárias. Tempo, templo, tonta mas não desiste a poesia de te cantar, explorar e te endeusar, cultuando esta tua podridão, esta tua fétida existência que entre dias e entre sóis, que entre abraços e almas perdidas se encontra. Triste espaço repleto de vazios e de anseios, amarguras, maltratado nas usinas, malnutrido na infância, mal visto neste poema. Corpo que recusa a aceitar o tempo, pelo qual todos os corpos que vivem e envelhecem e um pouco mais embrutecidos ficam, aceitam. Corpo que, sob a impressão de haver vontades, vai significando coisas insignificantes. Imaginação, onde o real se esconde, ou onde vai quando a fantasia dança e inventa a verdade que lhe convém. Corpo que, sob a pretensão de viver, vive, mas não pelo olhar de quem desfruta, antes o olhar de quem perceba, mais pela absurda insistência de sobreviver. Quem sabe pela solidão, talvez como algo a que não deva morrer e que viver já não deva. E agora, José? No meio do corpo havia uma palavra pedra. Perfeita forma que entre o aço retorcido e as chamas, e o corte e a navalha, que entre a corda e o pescoço não sustenta a própria beleza. Corpo que morre um tanto no descortinar da manhã, quando um pássaro bate as asas, quebra vidraças invisíveis e rompe o limite intransponível da existência. Quando se quebra, quando se abrem os poros e o sangue se abrem, escorre e inunda o mundo, a ilusão de haver um prazer doce, indefinível, de se morrer um pouco a cada manhã, e a cada abrir de olhos, pelos tantos mortos de que é feito o corpo. Essas mortes de todos os dias, os pequenos traumas, o gozo primeiro de chorar, escondendo na dor uma esperança muda, uma semente que germina tão profundamente e acomoda suas raízes e floresce e que frutificará talvez. Corpo efêmero, matéria breve que busca inércias bruscas, e sinais impedidos, movimentos natimortos e intenções interrompidas nas ações que pressupõem para saber onde vive a alma do gesto. Esculpita, renitente, forma e conteúdo do gesto. Íngreme é o verso que te contém. Corpo nascido do vício no meio da noite global, longe das ruas, protegidos os dados, vulneráveis os corpos,
poucas vozes entre muitos gemidos, no meio muitas vezes da noite. Hostis e silenciosas noites insalubres, impróprias para o consumo, longe do centro, na periferia, na covardia da palavra marginal, nascida do vício de conceder direitos e castrar as vontades, subvertendo a ordem, inventando a razão. O verso e o corpo, nascidos da mudez, fruto das ideias e do descontentamento que coteja vítimas e corteja algozes, curvando espinhas em gestos solenes, subjugados e subtraídos, subnutridos e ignorados, nos salões e nos comitês, onde em sua homenagem os embandeirados de miseráveis expressões se reúnem, vestidos sob fragrâncias muito finas. Corpo nascido do esforço do dia a dia, no resistir e dar graças pelo pão a dividir. Nascido na lacuna, no vão dormente, que acumula fins e impede sims por insegurança ou eventual crueldade. Que antes mesmo da colheita condiciona a terra e a enxada e o açoite. Corpo que da exaustão ao desespero dos braços intenciona apenas germinar. Nascido do vício, do estímulo invisível, do ciclo inevitável da roda autônoma que nos impele adiante, indiferente à distância do passo ou ao tamanho da pressa. Nascido na penumbra e no oportunismo habitual, de que se serve à noite, a fim de dissolver o vulto e o detalhe, metamorfose do espectro. Corpo ruído e vazio se contemplam. Entrelaçam esferas em linhas indefiníveis que acabam por esquecer o tema. Corpo que abandona em favor da verve, que não cessa, o corpo do poema no dilema do verso. Ainda o corpo, instrumento eventual, perceptível apenas à primeira impressão de haver o corpo. Caminho oculto para as sensações. Passivo aos amores, ativo nas guerras, infeliz neste verso. Corpo que, unido a outro corpo, gera e extermina. Corpo que era corpo antes mesmo de haver palavra, efetivamente, mas que o é não por ser, mas por questão de... talvez por sentir-se, quem sabe sem perceber. Corpo, visto de longe é somente impressão, mas de perto, muito perto, é arrepio.